E aí, pessoal? Vamos falar agora sobre a divisão dos macronutrientes, ou seja, carboidrato, proteína e gordura dos jogadores de futebol, visando aí o aperfeiçoamento, a melhora do desempenho esportivo quanto ao treinamento deles, tá bom? Relacionado aqui sobre o artigo referenciado, foi sobre esses experts da UEFA, que mostra aqui uma visão tanto clínica, uma visão tanto prática como teórica para mostrar as recomendações nutricionais a essa modalidade esportiva, que é o futebol, tá bom? Basicamente o que eu vou falar aqui no vídeo de hoje é mostrar aí as quatro etapas, as quatro fases que são relacionadas sobre as recomendações dos macronutrientes, mas o que requer um pouco mais a nossa atenção é o macronutriente mais importante quando você pensa em desempenho esportivo, que são os carboidratos, tá? Então basicamente eles separaram na fase pré-temporada, durante a temporada e pós essa temporada. As recomendações são diferentes porque os níveis de treinamento, o nível de esforço físico também é diferente, tá bom? Temporada ele separou basicamente naquelas, naqueles jogos de uma vez por semana ou em mais de um jogo por semana. Aqui é visando o treinamento desses atletas. Caso seja o seu interesse você saber sobre o que consumir durante a partida oficial de futebol, porque existe uma preparação, o que fazer 24 horas antes, o que fazer pela manhã do jogo, o que fazer antes do jogo, o que fazer durante o jogo, o que fazer depois do jogo, tem um vídeo específico na página sobre isso. Eu mostro na né, relação também de uma temporada mais turbulenta ou uma temporada mais comum com apenas um jogo por semana. Mas caso você não queira assistir o vídeo, fazer um resumo num único slide, basicamente eu separei em quatro fases uh, que, o que fazer 24 horas antes dessa partida. Recomendação de carboidratos é o consumo de 6 a 8 gramas por cada quilo de peso de carboidratos ao longo desse dia para promover principalmente uma restauração. E promover uma supercompensação de carboidratos para aumentar os seus níveis de glicogênio, que é um reservatório de energia do seu músculo e do seu fígado. Antes do jogo, né, mas aqui especificamente falando de 3 a 4 horas antes do jogo, é sugerido uma refeição também rica em carboidratos, com um total de pelo menos 1 a 3 gramas de carboidrato por cada quilo de peso nessa refeição. Principalmente por quê? Porque os seus níveis de glicogênio hepático estão depletados pelo jejum que você fez enquanto dorme. Tá? Já que esse glicogênio hepático ele é utilizado principalmente para fazer a manutenção da sua glicemia ao longo da noite. tá? Quando iniciou o jogo e também no início do segundo tempo, é sugerido o consumo de carboidratos, algo em torno de 30 a 60 gramas, estabeleceram aqui um valor de 32 gramas de carboidrato, principalmente providos de gel ou suplementos alimentares, na finalidade, principalmente de aumentar, na verdade, de reduzir a percepção do esforço pelos receptores presentes na sua cavidade oral. E pós-jogo, quando você tem aí uma depressão completa dos seus níveis de glicogênio, é sugerido uma reposição para você conseguir auxiliar, principalmente na sua recuperação muscular, onde é sugerido o consumo de uma grama por cada quilo de peso por hora de carboidrato por quatro horas consecutivas. Tá bom? Assiste lá o vídeo caso esse tema agrade, mostro exemplos de jogadores de 70 quilos, quando eles deveriam consumir, mostro fontes de carboidrato e as quantidades que você tem em grama, tá bom? E no vídeo eu vou fazer a mesma coisa, só que eu mudei o macronutriente e vou falar sobre proteínas. Mas, basicamente, pensando sobre as fases que o artigo selecionou, visando aqui principalmente o treinamento desses atletas, falaram que a recomendação de carboidratos na fase pré-temporada gira em algo em torno de 4 a 8 gramas de carboidrato por cada quilo de peso que esse atleta tem. Então você verifica os níveis de carboidratos são sempre mais elevados, porque o carboidrato ele é imprescindível para esse desempenho. Só que se você olha aqui, é uma diferença de 4 a 8 gramas. É basicamente o dobro da recomendação, é um intervalo muito grande. Então eles falam que é sugerido nessa fase pré-temporada um consumo de 4 a 6 gramas por cada quilo de peso de carboidratos. Se esse, se esse uh, jogador está querendo, por exemplo, melhorar a composição corporal, reduzir o percentual de gordura, né? às vezes reduzir o peso ou até mesmo quando você está em fases, mesmo pré-temporada, um treinamento mais reduzido, seja na duração ou seja na intensidade desse treinamento. Entretanto, é sugerido o consumo de 6,6 a 8 gramas de carboidrato por cada quilo de peso se o treino está mais intenso, se são feitos dois treinamentos no dia, né? às vezes uma associação, por exemplo, com um treino de futebol junto, por exemplo, com um treino de musculação para aumentar a força, para aumentar a potência desse jogador. Tá bom? O objetivo, normalmente, nesses treinamentos é principalmente para melhorar a condição física, melhorar a composição corporal e, obviamente, também evitar o processo de lesão. Quando você pensa na temporada, com apenas um jogo por semana, a recomendação de carboidratos é em torno de 3 a 8 gramas por cada quilo de peso, onde é sugerido de 3 a 6 gramas, principalmente entre as partidas. E quando você faz de 6 a 8 gramas, é quando você respeita aquele protocolo que é mostrado no primeiro vídeo sobre o futebol, né? que você faz uma preparação 24 horas antes, você faz uma preparação pós-jogo se faz uma preparação também um dia seguinte ó, ao jogo para conseguir fazer essa recuperação do glicogênio muscular e do glicogênio hepático, tá bom? Até porque durante a fase de temporada os níveis de treinamento são um pouco mais leves, né, para evitar principalmente aí uma fadiga desses jogadores e favorecer principalmente a recuperação deles. O objetivo desse treinamento aqui não é deixar esses atletas principalmente mais Basicamente, já tinham que ter aprendido né, durante essa fase pré-temporada. Agora é para aplicar o que aprenderam. Então, é basicamente garantir uma manutenção e, obviamente, evitar a incidência de lesão. Quando você tem mais de um jogo é, por semana, né, uma, uma, uma temporada um pouco mais turbulenta, com um calendário um pouco mais apertado, a recomendação é fazer a manutenção de 6 a 8 gramas por cada quilo de peso de carboidratos durante todos os dias. Principalmente para conseguir acelerar essa recuperação e garantir níveis ótimos de glicogênio tanto muscular como hepático. Bom, boa sorte aos jogadores. Viu? E fora de temporada, a recomendação de carboidratos ela já é mais reduzida. É interessante você fornecer pelo menos, né, na verdade, abaixo de 4 gramas por cada quilo de peso para evitar principalmente aí o ganho de peso, evitar aquele acúmulo de gordura, mas também não fornecer pouca quantidade de carboidrato para evitar com que tenha aquele destreinamento. Tá bom? O, o, o jogador perder realmente é, esse desempenho esportivo dele, mas é basicamente uma fase de manutenção. Né? Alguns enxergam como fora de temporada, outros enxergam como uma pseudo férias. Então, basicamente, isso é relacionado sobre a recomendação de carboidratos frente à visão do treinamento, e vamos falar um pouco agora sobre a recomendação de um outro macronutriente, que estamos falando aqui especificamente da proteína. E a proteína não existe uma separação se está na pré-temporada, na temporada ou fora de temporada. A recomendação ela permanece a mesma, onde ela fica num total, num intervalo. De 1,6 gramas a 2,2 gramas de proteína por cada quilo de peso que esse atleta, que esse jogador de futebol tem. Entretanto, quando foi feito o recordatório alimentar proteico desses jogadores, principalmente da Premier League, esse intervalo foi maior do que 1,6, onde variou em algo em torno de 2 a 2,5 gramas por cada quilo de peso de proteína. Tá? mas que não necessariamente esse consumo um pouco mais elevado influenciou no desempenho esportivo desses atletas. É mais uma questão de comodidade, já que existem normalmente a suplementação nesse esporte. Então, o que, que realmente a literatura, esses experts da UEFA falam, é algo muito semelhante também com a própria musculação, que o ideal seria realmente fazer o consumo de 1,6 gramas de proteína por cada quilo de peso, no mínimo para você conseguir fazer uma manutenção dos seus níveis de massa muscular e, consequentemente, também auxiliar na recuperação e na, re... e na restauração de um treinamento, onde seria sugerido pelo menos quatro refeições fornecendo uma quantidade proteica de alto valor biológico, dividindo então em refeições de quantidade proteica de uma maneira uniforme, ou seja, se a recomendação é 1,6 gramas, seria pelo menos quatro refeições. De 0,4 gramas de proteína por cada quilo de peso, tentando fornecer em todas essas refeições pelo menos 2,5 gramas de um aminoácido que nós conhecemos como leucina, que é um fator limitante para estimular a síntese proteica. E o próprio artigo fala que você encontra 2,5 gramas de leucina em 140 gramas de carnes, em 5 ovos, em 25 gramas de whey e, quando você pensa em proteína vegetal, em algo em torno de 30 gramas de proteína de soja isolada. Então, aqui, basicamente, uma recomendação de acordo com esses experts da UEFA e a distribuição do cardápio. Para mostrar aqui alguns exemplos, já que eu mostrei no primeiro vídeo sobre uh, nutrição e futebol, exemplos de carboidrato. Trago aqui exemplos de proteína, onde 100 gramas de um alimento pronto, no caso aqui patinho moído, carne moída, fornece 22 gramas de proteína. 100 gramas de frango tem 22 gramas de proteína. 100 gramas de ovos, que dá mais ou menos em torno de 2 a 3 ovos, fornece 13 gramas de proteína. E em 100 gramas de whey protein, temos um total de 72 gramas de proteína. E colocando no nosso exemplo daquele atleta, daquele jogador de 70 quilos, para ele conseguir atingir 1,6 gramas de proteína por cada quilo de peso, fazendo uma simples multiplicação, seria interessante o consumo de algo em torno de 112 gramas de proteína, que seria interessante, que nem citado pelo próprio artigo, pelos experts da UEFA. Separar uniformemente em pelo menos quatro refeições ao longo desse dia. Então separamos, peguei 112 gramas de proteína, dividi por quatro, deu um total de 28 gramas de proteína em cada refeição e coloquei a fonte proteica. Então você encontra 28 gramas de proteína num café da manhã desse jogador de futebol de 70 quilos ao consumir 5 unidades de ovos. No almoço, ele poderia consumir 125 gramas de frango, no seu lanche da tarde, consumir 38 gramas de whey protein e poderia jantar 125 gramas de carne moída, garantindo assim o total proteico de 112 gramas de proteína, é o equivalente a 1,6 gramas por cada quilo de peso desse atleta de 70 quilos. E por fim, citamos aqui sobre o último macronutriente, que no caso são as gorduras. Infelizmente, quando você visa a questão do esporte e do desempenho esportivo relacionado com a gordura, não tem tanta coisa na literatura. O próprio artigo utilizou até menos menos do que um parágrafo para fazer a citação das gorduras. Basicamente, eles seguiram o um guia alimentar falando que é interessante o consumo de pelo menos de 20 a 35% das calorias providas de gordura que poderia estar presente, por exemplo, na gema do ovo. Em azeite, no próprio peixe, peixes mais gordurosos, oleaginosas, mas que não é recomendado uma dieta que nós conhecemos como LCHF, que é uma sigla em inglês, que é de L, de baixa quantidade de carboidrato e alta quantidade de gordura. Então, não é recomendado um alto consumo de gordura com uma baixa quantidade de carboidrato, porque são os carboidratos. E vão garantir um ótimo desempenho esportivo para esses jogadores de futebol, tá bom? Então é isso aqui é sobre os macronutrientes relacionados com a fase de treinamento desses jogadores. Eu espero que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo.